Oi, gente, tudo bom? Pessoal, no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês mais uma receitinha no Cozinhando Comigo. E essa receita é muito especial, porque todo mundo me pede essa receita, todas as pessoas que provam. Essa torta é de uma torta de liquidificador, mas ela é bem especial. E assim, eu fiz todo o passo a passo dela, mostrando como que eu tempero o frango também, porque tem muita gente que me pergunta como que eu faço o frango. E então, antes de irmos pro vídeo, desde já eu quero pedir para vocês se inscreverem no meu canal, dar um joinha que é muito importante, tá bom? E comentem aqui embaixo que tipo de vídeo que vocês querem aqui no canal. Vamos ao vídeo. Então, gente, olha só. Eu já peguei o peito de frango, coloquei uns temperinhos aqui, olha, umas verdurinhas, tá vendo? E coloquei também um caldo quinó. Aí eu vou cozinhar na panela de pressão por 15 minutos. Eu vou adicionar 1 litro de água. Por que eu vou cozinhar o peito de frango em 1 litro de água? Porque com o caldo desse frango que eu cozinhei, que eu vou fazer a minha torta. Aí fica a critério de vocês se vai fazer com leite ou com caldo o próprio caldo da carne. Eu coloquei umas verdurinhas, tipo cebola, tomate, pimentão, coloquei um caldo quinó e o peito de frango. Vou cozinhar por 15 minutos e volto para mostrar para vocês como que ficou, como que eu vou fazer o próximo passo. Agora eu vou temperar meu frango. Aí eu já cortei umas verdurinhas aqui, cebola, tomate, pimentão e coentro. São essas verdurinhas que eu vou usar para temperar o meu coentro, mas aí fica a critério de vocês. Eu tô fazendo esse passo a passo porque algumas pessoas me perguntaram como que eu tempero o meu frango, tá? Então vamos lá. Pronto, pessoal, eu já tô refogando o alho. Já dei uma refogadinha no alho. Aí agora eu vou acrescentar aqui a cebola. Vou dar uma refogadinha na cebola. Aí eu já acrescento também o pimentão. Então, depois que eu refogo o alho, a cebola e o pimentão, eu vou acrescentar o frango desfiado. Então, agora eu vou acrescentar um pouquinho de colorau, só para o meu frango não ficar esbranquiçado, né? Colocar também um sazon, pimenta do reino, bastante pimenta do reino para quem gosta. Só que aí, gente, fica a critério assim também de vocês os temperinhos que vai acrescentando aqui, né? Pode colocar, tem um temperinho que Luana que comprou, né? Como que é o nome daquele tempero, Luana? Limão e pimenta. Um temperinho que tem de limão e pimenta. Gente, esse tempero é maravilhoso para temperar frango, peixe. Ele vende no supermercado. Depois eu vou postar lá no Instagram a fotinha desse temperinho para vocês experimentar. Colocar também o milho verde. E o restante das minhas verdurinhas, ó. Pessoal, uma coisinha, o frango ele tem que ficar bem sequinho, tá? Não deixa o frango com caldo, porque senão depois quando você misturar com a massa da torta, não vai dar muito certo, a massa vai ficar muito molhada e aí vocês vão perder todo o processo. Pronto, então vamos lá agora fazer para a massa da torta. Primeiro, aqui estão os ingredientes, né? Farinha de trigo, ovos, o caldo do frango e uma xícara de óleo pequenininha, ó. A minha xícara é pequenininha, por isso que eu tô usando uma xícara cheia. Mas se vocês não tiverem a pequenininha, pode usar meia xícara de óleo. Pra começar, eu vou colocar aqui no liquidificador, ó. 3 ovos. Vou adicionar o óleo também. E 400 ml, ó, 400 ml de caldo de carne, caldo de frango. Então, vou pegar esses ingredientes, bater tudo aqui no liquidificador.
bater por 1 minuto. Aí depois, não, sem desligar o liquidificador, eu dei uma pausazinha agora só pra falar com vocês. Eu vou tirar só essa tampinha daqui, ó. E aí vou ligar novamente e vou acrescentando a farinha de trigo. Aqui eu tenho 15 colheres de farinha de trigo, porque o meu tabuleiro é grande e eu faço o dobro da receita. I can't forget that. O que eu vou fazer? Eu vou pegar essa massa aqui, vou despejar aqui no meu tabuleiro. Ó. Olha só, coloquei a primeira parte. Aí eu venho no meu liquidificador e coloco, faço uma outra medida, faço uma outra porção de massa. Gente, outra coisa, eu não tô colocando sal na minha massa porque eu já tenho o sal do frango, o sal do caldo da carne. Mas se vocês fizerem com leite, é a mesma medida de caldo de carne, que é 400 ml de leite, né? Se vocês forem fazer com leite, é a mesma medida, 400 ml. E aí, então, vocês colocam uma pitada de sal na massa aqui quando for bater. Eu não tô colocando sal porque já tem sal do caldo da carne, ok? Pronto, agora nós vamos montar a nossa torta. Eu peguei o frango. E aí, vou arrumando ele aqui, ó. Espalhando sobre essa primeira camada de massa que eu fiz. E vou jogar por cima aqui, ó. Agora eu vou colocar um pouquinho de queijo mussarela aqui por cima, mas isso é opcional. Vocês podem colocar só um pouquinho de orégano aqui e colocar para assar no forno por mais ou menos uns 40 minutos. Depende do forno de cada um, né? Olha só que linda que ficou essa torta, gente. Olha que linda. Ela ficou bem douradinha por cima. Deixa eu cortar aqui pra vocês. Olha que linda que ficou. Ó. Linda, né? E uma delícia. Pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de curtir, de comentar, tá? E comenta aqui embaixo que tipo de vídeo que vocês querem que eu grave pra vocês. Beijo no coração de vocês.